você estará ao meu lado, me segurando, me assegurando de que tudo vai ficar bem. Tudo vai ficar bem. Você estará ao meu lado, me segurando de que tudo vai ficar bem. Tudo vai ficar bem. E se eu cair, a tua mão me levantará. E se eu chorar, larga tudo por você, mas eu sei que quando eu pensar em desistir, você estará ao meu lado, me segurando de que tudo vai ficar bem, tudo vai ficar bem. Vai ser difícil, eu sei, largar tudo por você, mas eu sei que quando eu pensar em desistir, você estará ao meu lado, me segurando de que tudo vai ficar bem, tudo vai ficar bem. Eu sei, largar tudo por você, mas eu sei que quando eu pensar em desistir, você estará ao meu lado, me segurando de que tudo vai ficar bem, tudo vai ficar bem. Contigo, Pai, sentar naquele banco onde me honro. Voltei ao teu jardim pra ouvir a tua voz, a me dizer e prometer que não me abandonará, não me deixará. Thank you.
lugar preferir. Sacrário escondido, eu vou ficar aqui. Sentir o teu perfume, me escondi no teu coração. Aqui eu sou criança, embalada em teus braços, papai. Papai, embalada em teus beijos, papai. Lugar preferido, sacrário escondido, eu vou ficar aqui. Sentir o teu perfume, me escondi no teu coração. Aqui eu sou criança, embalada em teus braços, papai. Abba, embalada em teus beijos, papai. Começar essa noite, mulheres de Deus, que hoje nos ensina que mulheres de Deus são mulheres que sabem esperar em Deus, e começar essa live cantando isso, cantando aquele ensinamento que Jesus nos deu, de que Deus é mais do que Criador, Deus é mais do que a concepção que temos de Deus. No alto dos céus, Deus é tão perto, tão próximo, tão fácil, que eu posso chamar de Pai. Às vezes nós mesmos complicamos Deus, dificultamos, nós mesmos criamos obstáculos e algo que é tão fácil, tão próximo. E um dos grandes mistérios que o Senhor veio nos trazer é um Deus tão presente, um Deus próximo, um Deus que eu posso chamar de Pai. Deus que me vê, que me compreende, que cuida de mim, que está junto, que mesmo que o homem no início da criação foi retirado do deserto, mas o Senhor nos trouxe o deserto do jardim para perto de cada um de nós. O homem foi colocado num caminho do deserto e tirado do jardim, mas o Senhor nos coloca de novo nesse jardim, que é a presença de Deus, que é Pai, que cuida de nós, que caminha conosco. E hoje a palavra vem nos ensinar que nós precisamos viver na presença de Deus e caminhar mesmo no tempo de espera. Mulheres de Deus é mulheres que sabem esperar o tempo da manifestação de Deus. Porque quando Deus determina, nada e ninguém pode mudar. E aquilo que Deus promete, Ele vai realizar. Seja bem-vindo ao nosso meio, seja bem-vindo a esse momento. Mais do que uma live, mas um momento de reunirmos todas as mulheres de Deus para encontrar Deus força. Nossa semana está começando. A sua semana está começando. É o momento de nos colocarmos na presença de Deus e proclamarmos Abba, Pai. Esse Deus que nos ama, que cuida, que está junto de cada um de nós. Que nos ama e que nos dá oportunidade de nos tornarmos filhos e filhas de Deus. É isso que nós queremos viver ao longo dessa semana. Se temos essa certeza que Deus é Pai, eu confio que Ele vai agir. E eu sei esperar em cada situação o tempo de Deus. Abba, Pai. É o que nosso coração clama.
É o que o nosso coração pede. No jardim secreto, lugar preferido, sacrário escondido, eu vou ficar aqui. Sentir o teu perfume, escondi no teu coração. Aqui eu sou criança, embalado em teus braços, papai. Chama Deus de pai. Abba, pai. Como Jesus disse, Abba, pai. Embalado em teus braços, papai. Abba, pai. Embalado em teus beijos, papai. Teus braços, papai. Que bom, né, Gisele? A gente iniciar essa noite chamando Deus de pai. Pai. Seja bem-vinda, Gisele. Deus Obrigada, abençoe. Obrigada, Padre. Amém. Seja bem-vindo, Ramon, Rafael, conosco, cantando. Deus abençoe. Amém. Seja bem-vindo, Gabriel. Boa noite, Gabriel. Seja bem-vindo. Obrigado, Pai. Sejam todos bem-vindos. Você que reza conosco, está conosco neste momento. A Liliane Leite, a Aurélia, mulher de Deus, lá de Nova Era. Seja bem-vinda. Deus abençoe. A Josi, a Gabi Bittencourt, a Irineia, a Lu Silva, Elaine Assis, Joana Rocha, Deus abençoe. Arlete Freitas, a Rita, mais o Tiãozinho, Deus abençoe, família de Deus. A Cristina Valamiel, a Márcia dos Santos, a Patrícia Regina, Deus abençoe. A Paula de Assis, rezando conosco também. Eu convido você a compartilhar essa live, seja você também um evangelizador. Compartilhe essa live com seus amigos, com seu grupo do Face, do Instagram, porque nós queremos fazer essa experiência hoje, de viver na confiança desse Deus que nos ensina que o tempo de espera é o tempo também da ação e da graça de Deus. Nós queremos acolher também algumas pessoas que durante a semana nos pedem oração. A Patrícia, que pede oração pelo seu pai Raimundo e sua mãe Terezinha. Deus abençoe a sua família, Patrícia. A Gislene, pela saúde dela. A Alessandra, a Juliana. A Cidinha Macedo, que pede pela cura da depressão de sua mãe. Que Nossa Senhora acolha sua mãe, Cidinha. Janaína Santos, que pede oração para Raquel Oliveira, que está com câncer. Que o Senhor possa alcançar a Raquel. Patriciane Moraes, que pede pela graça de um emprego. Aline Braga, que pede oração pelo aniversário de 8 anos da sobrinha Yasmin e 49 anos da cunhada Sirlene. Que Deus abençoe a Yasmin e a Sirlene. Valtirene Meirelles, que pede oração pela sua gestação. E Ana Rita Madeira, que pede oração para que o Senhor ajude a tomar uma decisão. Que o Senhor possa hoje acompanhar, estar presente na vida de cada um de vocês que nos pede oração, que o Senhor possa escutar aquilo que vocês precisam, mas que vocês, cada um de vocês que nos acompanha também, possa fazer essa experiência de esperar a graça de Deus, esperar o tempo de Deus. Hoje o nosso tema é mulheres que esperam com paciência o agir de Deus. Esperar é fácil, Gisele? Não é fácil, Padre, não, não é fácil. Mas é possível? Com certeza. A graça de Deus vem em nosso auxílio e nos ajuda no tempo da espera, na perseverança, na fidelidade. Às vezes precisamos aprender a esperar o tempo de Deus, aprender a esperar o trabalho de Deus, aprender a esperar a pessoa de Deus, aprender a esperar as promessas de Deus. O tempo da espera é também o tempo da realização da graça. É o momento que Deus vai nos capacitando, nos preparando para aquilo que Ele tem para cada um de nós. E esperar também é uma decisão. E eu preciso aprender a decidir. Hoje Deus, em toda a palavra do domingo, hoje na homilia, Deus nos falou isso. O esperar significa também uma decisão, é um ato de vontade, uma escolha. E eu me decido diante de Deus
a esperar o tempo de Deus, porque eu sei que aquilo que Deus tem é maior e melhor do que aquilo que eu quero, daquilo que eu posso fazer. E eu escolho esperar em Deus. Mulher de Deus, vive na confiança que mesmo no tempo da espera, Deus vai agir. E Nossa Senhora é aquela que aprendeu a esperar, confiar, porque sabia que em tudo Deus iria agir. Nas alegrias, nas dificuldades, nas conquistas, Nossa Senhora aprendeu em tudo e nos ensina a esperar em Deus. Eu me consagro a ti, Mãe de Deus e minha. Aquela que dizia: a minha alma engrandece, o meu espírito exulta de alegria em Deus, o meu Salvador. E ela sabia esperar o tempo de Deus, e mesmo tendo a graça de escutar o anjo lhe anunciando a maior de todas as graças que uma mulher podia receber, ela também escutou uma profecia que diz: uma espada de dor vai transpassar a tua alma. E ela viveu isso aos pés da cruz.
porque ela estava de pé, confiando, esperando, porque ela estava plena do Espírito Santo. É o Espírito Santo que nos dá condições de enfrentar aquilo que humanamente não podemos. É o Espírito Santo que nos dá condições de, no tempo de espera, não desistir, não desanimar, não jogar tudo para cima, mas perseverar. Porque o Espírito Santo, ele concede um dom que nós chamamos de fortaleza, que é a capacidade de persistir mesmo diante das dificuldades, a capacidade de perseverar, de insistir mesmo que a vida diga não, de enxergar além do sofrimento, das dificuldades, de ter o olhar voltado para Deus acima de qualquer situação. E quando nós esperamos, guiados pela graça do Espírito, nós enxergamos aquilo que ninguém vê. Nós conseguimos contemplar um caminho, uma porta, uma possibilidade, porque aquele que faz a escolha de esperar em Deus é o próprio Espírito Santo quem sustenta e que vai transformando, conduzindo e preparando, direcionando todas as coisas. E é esse Espírito que nós pedimos, que nós clamamos. Vem Espírito Santo sobre nós, pelo Imaculado Coração da Virgem Maria. Vem sobre cada coração que tem vivido um tempo de espera, cada coração aflito, inquieto, ansioso, cada coração que tem sofrido no tempo de espera, vivendo situações de tribulação, desejo de jogar tudo para cima, de parar, de desistir. Vem Espírito Santo colocar cada coisa no lugar. Vem Espírito Santo refazer a confiança. Vem Espírito Santo trazer a alegria, trazer a fidelidade, a perseverança. Vem Espírito Santo tirar todo pensamento de que não tem mais jeito, de que está tudo terminado, de que tudo acabou, de que não aguenta mais, de que não suporta mais, de que não consegue mais esperar, confiar, seguir. Vem Espírito Santo sobre cada coração inquieto, aflito, cansado. Vem restaurar cada casa, cada coração, a nossa alma, que é a tua morada, que é a tua casa. Vem colocar cada coisa no lugar, Espírito Santo. Vem sobre cada uma dessas filhas que precisa hoje da tua presença, do teu amor, do teu consolo, da tua coragem, da tua disposição, da tua alegria, sobre os casamentos, sobre os relacionamentos. Vem Espírito Santo, vem sobre essa casa, que é a casa do nosso coração, onde nós abrimos para que possas habitar, para que possas agir, para que possas fazer aquilo que é a tua vontade. Vem Espírito Santo sobre nós, vem. Vem dos quatro cantos dos céus, pela intercessão da Virgem Maria. Vem sobre nós, Espírito Santo, sobre cada um de nós. Sopra Espírito Santo sobre nós. Peça isso, sopra, sopra Espírito. Sopra Espírito Santo sobre nós. Sopra Espírito Santo sobre
Vai dizendo isso, mulher, sopra Espírito Santo. Vai pedindo essa graça, sopra Espírito Santo sobre mim. Sobre este tempo de espera que eu tenho vivido. Toda espera vivida em Deus, mulher, não fica sem resposta. E é o Espírito Santo quem nos convence dessa verdade. É o Espírito Santo que vem em nosso auxílio nesse tempo de espera. Mesmo que você se sinta cansada, porque o seu sentimento é esse, é de um cansaço. O Espírito Santo, ele vem te convencer nessa noite que toda espera em Deus não fica sem resposta. Este tempo de espera na tua vida é um tempo de submissão a Deus. É um tempo de abandono naquele que tem o controle da sua vida. É um tempo de abandono naquele que escreve os teus dias. Naquele que tem visto a sua dor, o seu sofrimento. É um tempo que o Senhor tem te formado na fé, na confiança nele. Por isso não desista. Você, mãe, que tem orado pela conversão do seu filho, e o sentimento que você tem é que as suas orações não estão sendo ouvidas, porque você não está vendo a conversão deste filho. Mas o Senhor está dizendo hoje que entre o plantar e o colher existe o esperar. E que por mais que você não esteja vendo, o Senhor está agindo na vida do teu filho, mãe, e no tempo de Deus. No tempo de Deus, no Kairos, no tempo da graça de Deus, esse filho, mãe, vai se converter. Esse filho vai voltar para o Senhor. Mas o Espírito Santo te convence hoje, não desanima, não cesse a sua oração, porque o próprio Espírito está com você. Não importa o tempo da espera, a graça de Deus vai agir. Peço ao Senhor agora que venha restituir as suas forças, restituir você neste tempo em que você tem esperado uma graça que você tem rezado tanto por ela. A palavra que Deus me traz agora ao coração, a primeira mulher da Sagrada Escritura que viveu um tempo de espera, que trazia um grande desejo no coração de ser mãe. Sara, esposa de Abraão, e que viveu anos esperando aquela graça. E quando ela chegou na experiência de que não tinha mais jeito, os anjos dos céus visitaram Sara e lhe disse: no próximo ano voltarei a este lugar e terás concebido uma criança fruto do teu ventre. E Sara riu. Ela disse: pode, nessa idade eu ainda conceber. E os anjos disseram: para que experimente que para Deus nada é impossível. Neste próximo ano, nessa mesma data, virei a ti e terá em tuas mãos a realização da promessa do Senhor. Esperou anos, anos. Ana, Raquel, Ruth e tantas mulheres que esperaram o tempo da graça de Deus e que tocaram com suas mãos. Porque há um tempo para Deus fazer. Há um tempo para Deus agir. Há um tempo para esperarmos nele. E nós pedimos ao Senhor que venha agora sobre cada uma das mulheres que traz o desejo da graça da maternidade.
E pedimos ao Senhor um movimento novo sobre essas mulheres. Que essa mesma data de hoje, que elas agora recebam essa profecia, essa graça. Que nessa mesma data elas possam estar nos seus braços, com fruto da promessa do Senhor, do tempo de espera, da realização. Eu peço, Senhor, em teu nome, Jesus. Eu peço a graça do Espírito Santo agora que envolva cada uma dessas mulheres que trazem a graça da maternidade e que torne fecundas. E que assim como os anjos anunciaram a Sara, quero proclamar sobre a vida de cada uma delas que nessa mesma data, no próximo ano, estarão nas mãos com o fruto da promessa do Senhor, que se realiza no tempo de Deus. Receba a graça da fecundidade. Receba a graça da fecundidade, da maternidade. Que as promessas de Deus se cumpram na sua vida. Que se torne fecunda mulher e que a graça da maternidade seja agora te concedida, para que possas carregar em teus braços um fruto do teu próprio ventre, para que esse tempo de espera se torne ao longo de toda a tua vida um tempo de alegria, para que a tua alma também glorifique o Senhor. Mulheres que nos acompanham e que tem deixado de rezar, e o que o Senhor coloca no meu coração, mulher, é que ao invés de você lutar na oração, você tem lutado com o problema. O seu olhar está no problema, no seu problema, mas o Senhor está dizendo, é na oração, é com o olhar voltado para mim que você conseguirá a vitória. Mulheres que nos acompanham, que se sentem inúteis. O sentimento seu é esse, mulher, que você é uma pessoa inútil. O Senhor está dizendo, eu te reconstituo, mulher. Eu te faço um vaso de honra. Você não é inútil. Você é uma filha amada. Mulheres também no nosso meio que nos acompanham. E você tem vivido de aparência. E a palavra que o Senhor coloca no meu coração é mulheres como se fosse um pau oco, que por fora tem aquela aparência vistosa, forte, mas por dentro está vazia. E esse é o sentimento, por dentro você está vazia, mulher. E por mais que você tenha tentado se manter forte, você se sente vazia por dentro. O Espírito Santo hoje te preenche. O Espírito Santo hoje te completa. Porque aquilo que você precisa, o Espírito Santo te dá. Aquilo que te falta, existe no Espírito Santo de Deus. Toma posse dessa graça do Senhor que te reconstitui, do Senhor que te completa, do Senhor que te conforma, mulher, segundo a imagem dele. Você não é inútil, você é uma filha amada de Deus, e ele mesmo te visita nessa noite pelo Espírito Santo e te preenche e te envolve com todo o seu amor. Toma posse dessa graça. Você, filha, que você tem vivido uma experiência de não conseguir mais esperar em Deus. Você tem pedido tanto pela constituição de uma família. E você, diante desse tempo de espera, você desistiu. Você não crê mais que você é capaz de constituir uma família. Você tem dito para você, o meu tempo passou. Deus diz, não. O seu tempo não passou.
e aquilo que Ele tem para a sua vida vai se cumprir. Você, filha, que você está nos acompanhando, você viveu uma situação de separação, e o Senhor agora vem dizer para você, que você fez uma escolha que muitas mulheres não fazem. Você não quis procurar uma outra pessoa, e você tem sentido sozinha. Mas o Senhor te diz, você não está sozinha. Você escolheu a melhor parte, que é o Senhor, e Ele te basta. Ele te basta acima de todos os outros homens, acima de qualquer pessoa que você já amou, que foi embora, que te deixou. E você vive uma experiência ainda de uma saudade desse relacionamento do passado, que você sabe no seu coração que não tem retorno mais, mas que você tem vivido esse tempo de espera. E o Senhor te chama de minha esposa, o Senhor desposa você, te sustenta, e até aqui Ele te sustentou, te deu forças para caminhar, e algumas pessoas até te questionam sobre não encontrar mais ninguém, e você se sente agora na presença de Deus, restituída nessa graça, da presença dEle que te basta, da presença dEle que te preenche, da presença dEle que retira toda solidão. Como aquela mulher que nós ouvimos a palavra na semana passada, de que quando não tinha mais o marido, ela fez uma escolha profética pelo Senhor e viveu todos os seus dias na presença do Senhor. E o Senhor te preenche, mulher. E você sabe que é para você. Você agora está com o seu terço na mão, próximo dos seus lábios. Suas mãos estão juntas e você sabe que é com você que o Senhor fala agora. Você está diante do seu computador, você não está vendo pelo celular, você está pelo seu computador. O Senhor agora te vê e te diz: és minha, você escolheu a melhor parte, essa parte não te será tirada. Não sentirás o vazio, a ausência, não, porque eu te basto acima de qualquer outra pessoa. Eu estou contigo, eu estou contigo, amada do meu coração, pupila dos meus olhos, eu te recebo como minha, te diz o Senhor. Que não se sentem amadas, pessoas que estão duvidando do amor de todo mundo, até do amor de Deus por você. Jesus, Ele manda te dizer: na igreja Jesus é o centro, no evangelho Jesus é o centro, mas para Jesus você é o centro. Jesus, Ele te ama, jamais duvide do amor de Deus por você. Jesus, Ele te ama, e Jesus agora Ele te acolhe, Ele te carrega pelos braços agora, e olha para você e diz: eu te amo. Você, filha, que está pedindo por uma dor de cabeça, seja livre agora em nome do Senhor. Toda essa enxaqueca, essa dor que você sente na cabeça, seja livre agora em nome do Senhor. Seja livre. Toda essa cólica que te incomoda, seja livre. Todo cansaço de mãe, todo cansaço de esposa, seja restaurada agora em nome do Senhor. Seja restaurada em nome do Senhor. Você, filha, que você perdeu a sua alegria, você não sente mais alegria em nada, o Senhor restitui a alegria ao teu coração. O Senhor restitui a alegria ao teu coração. Mulheres que não sorriem mais, que perderam a capacidade de sorrir, que se sentem incapazes de serem felizes, que assumiram na vida um lugar de sofrimento, de tristeza, não. Deste lugar te retira o Senhor. Deste lugar te retira o Senhor. Te devolve a capacidade de se ver feliz, a capacidade de se ver alegre, a capacidade
que vem dele, seja livre em nome do Senhor. Você, mulher, que viveu uma situação de traição. Amém, Jesus. E o seu esposo já te pediu perdão, mas você ainda não perdoou o seu esposo. Na verdade, você sente essa dúvida no seu coração. E o Senhor está dizendo para você hoje: não desista do seu matrimônio, mulher, porque fui eu que vos constituí como esposa. O Senhor está dizendo isso para você. Perdoa o seu marido e recomeça uma vida nova. Todo medo que está no teu coração, toda dúvida que está no teu coração, o Senhor retira agora. Dá uma chance para o seu esposo, porque foi o Senhor quem colocou ele no seu caminho. Não desista do seu matrimônio, porque é o Senhor quem colocou o seu esposo no seu caminho. Filha, você que... A palavra que Deus coloca no coração é que você traz um medo tão grande de confiar de novo. Você traz um medo de sofrer. Medo de errar nas suas escolhas. O Senhor traz as lágrimas agora nos seus olhos para recordar, para te mostrar que é você. Quantas vezes você perdeu grandes oportunidades que o Senhor colocou diante de você? Pelas vezes que você teve medo. Pelas vezes que você não se arriscou. Pelas vezes que você fugiu. Os medos que te paralisam. Os medos que roubaram as oportunidades da sua vida. Os medos que te impediram de grandes portas que o Senhor colocou diante de ti. E você vive agora a mesma experiência de um medo de abrir e de se entregar inteiramente nessa porta que está diante de ti, e que o Senhor já te mostrou que essa porta vem por ele, e que você tem tido medo de entrar, de se entregar. Não tenha medo. Se lance, mulher. Não tenha medo. Renuncie esse medo que te paralisa, que te escraviza, que tem roubado as oportunidades de Deus na sua vida. O Senhor te dá coragem. O medo que você traz nesse relacionamento de sofrer, o medo de errar, mas é um medo que te impede de tomar decisões, de fazer escolhas, de agir. O Senhor te faz forte, mulher. O Senhor te faz forte e te dá a capacidade de enfrentar os medos que têm te paralisado. Receba a coragem que vem do Senhor. Receba a coragem que vem do Senhor. E todo medo de origem espiritual que te paralisa, que te submete, seja livre em nome do Senhor. Seja livre em nome do Senhor. A coragem te é restituída. A capacidade de tomar decisões. A capacidade de fazer escolhas e de agir livre de todo medo. Receba essa graça que vem do Senhor. E o Senhor te diz: nada temas. Nada temas. Não deixe que o passado te impeça de viver o presente, filha. Não deixe que as experiências do passado te impeçam de viver o presente. Você, filha, que está agora dizendo ao Senhor: Senhor, o Senhor não me escuta. O Senhor escuta tantas pessoas e a mim não. E o Senhor te escuta, mulher, e para que você saiba que é com você. O Senhor te concede nessa semana a graça de um trabalho, porque é uma graça que você tem pedido há tanto tempo. E o Senhor mostra para você que Ele te escuta, sim, que Ele te vê, que Ele está com você, que não há nada que você enfrenta que você esteja sozinha. Amada do meu coração, dileta da minha alma, é como o Senhor te chama.
minha pequena, era o modo como você era escutada pelo seu pai, como seu pai te chamava quando você era criança, para fazer você recordar e saber que é com você que ele te fala. Era o modo como seu pai te chamava, para você ter essa certeza que é ele que te diz, para que a confiança seja restituída ao teu coração. Ele te vê, te escuta, te entende, e ele está contigo. Você que tá, que tem uma lesão no seu pé direito, durante essa oração você sentiu o seu pé direito queimar. É a cura do Senhor. É a cura do Senhor que age sobre você. Você é curada nessa noite, mulher. O Senhor lhe te cura nessa noite. Você que tem uma lesão no seu pé direito, o Senhor lhe te cura nessa noite. Ele te cura nessa noite. Vem, Espírito Santo, sobre nós. Vem nos envolver. Vem restituir a alegria, a confiança. Vem dar toda a capacidade de viver o presente e deixar o passado em tuas mãos. Vem tirar toda a tristeza, vem colocar alegria, vem colocar coragem. Vem restituir a vaidade, a alegria, a beleza que vem de ti. A capacidade de se amar, de se deixar amada, de confiar. Vem, Espírito Santo, sobre nós. Sopra, sopra Espírito Santo, sopra Espírito Santo sobre nós. Coração, Espírito Santo, sopra Espírito Santo, sopra Espírito Santo sobre nós. Refrigera minha alma, meus pensamentos, meus sentimentos. Refrigera minha alma e faz lá minha fidelidade que eu te ensino. Gera minha alma e faz-me fiel a ti. Gera, faz-me fiel, Espírito Santo. Faz-me fiel a ti. Vem, Espírito Santo, preparar o nosso coração. Nós damos liberdade para que a tua palavra possa agir em cada um de nós. Nós nos colocamos diante de ti neste momento e damos toda a liberdade, Espírito Santo, para que a tua palavra possa levantar os corações, possa restituir a alegria, a confiança, possa dar a coragem, a fidelidade no tempo de espera e a capacidade de enxergar com olhos espirituais, de persistir, de perseguir, de não desanimar. Porque nós fazemos a escolha de esperar em ti. Vem, Espírito Santo, sobre os nossos corações, e que a tua palavra, Espírito Santo, possa encontrar um lugar em cada um de nós, onde ela possa dar frutos, frutos na perseverança, frutos na fidelidade e na confiança. Que se Deus nos leva a um tempo de espera, Ele nos leva também a um tempo da promessa. Gisele vai nos trazer a palavra de Deus. Eu convido você, mulher, a pegar a sua palavra. A mulher de Deus, ela é uma mulher que se mantém com duas coisas, que não pode faltar na bolsa, além do batom e do celular. O terço. E a palavra de Deus. Isso. Amém. E antes de entrar na palavra, né, o que o Senhor também coloca no meu coração, neste momento de oração, é que muitas mulheres, elas não entendem o porquê do momento de provação. E aí o Senhor me lembrava da história de Daniel.
O Senhor não livrou Daniel de ser jogado na cova dos leões. O Senhor tem poder, tinha poder para isso. Nem do fogo. Nem do fogo. Mas só que o Senhor permitiu, o Senhor livrou Daniel na cova dos leões. Ele poderia ter evitado, mas ele permitiu. E isso fez com que Daniel fosse mais forte. O tempo de provação, mulher, que você vive, esse tempo longo que para você às vezes é muito difícil, o Senhor está dizendo que é um tempo que Ele está te formando na fé. Que muitas coisas nós precisamos viver para que nós possamos nos firmar nele. Para que a nossa confiança esteja nele. Não em homens, não em pessoas, em coisas, em amuletos, mas somente no Senhor. E esse é o convite de Deus para nós hoje nessa live, como foi falado no início, que nós sejamos mulheres que esperam em Deus. E esperar não é fácil, é difícil, mas quando a gente caminha com Deus, a atitude de esperar, o Senhor mesmo vai caminhando conosco e vai nos ensinando, que à medida que nós vamos nos esperando nele, ele nos honra. Por isso confia, mulher, aquilo que você traz no seu coração, aquilo que é a sua necessidade, o Senhor vê e Ele não está indiferente. Mas no tempo de Deus, no tempo da graça de Deus, aquilo que você precisa, aquilo que você necessita, porque Deus acolhe, Deus responde aquilo que nós necessitamos, vai acontecer. Por isso eu convido agora você a pegar a sua palavra. E diferente das outras palavras, hoje nós vamos trazer o exemplo de um homem que soube esperar em Deus, que é Davi. Eu convido você a pegar a sua palavra lá no Salmo 40, 1, seguintes. Diz assim: esperei firmemente no Senhor, e Ele se inclinou para mim, atendendo a minha súplica, tirou-me da fossa da morte, do barro do pântano. Em outras bíblias está escrito: tirou-me do poço da morte. Colocou meus pés sobre a rocha. Deu segurança aos meus passos. Fez-me cantar um canto novo, um louvor ao nosso Deus. Muitos vão ver e temer e confiarão no Senhor. Feliz o homem que põe no Senhor a sua confiança, a sua esperança, e não se volta para os soberbos, nem para os que seguem a mentira. Quantos prodígios fizeste, Senhor meu Deus? Quantos projetos em nosso favor? Ninguém se compara a ti. Palavra do Senhor. Graças a Deus. E como eu disse, esse salmo, ele foi escrito pelo profeta Davi. E quem que foi Davi? Davi foi um rei, foi um jovem que foi constituído rei. Ele foi escolhido para ser rei. Ele foi constituído rei. E a palavra diz que Davi era um homem segundo o coração de Deus. Davi tinha um coração inclinado para o Senhor. Então, se Davi era um homem segundo o coração de Deus, nós podemos entender que Davi era um homem que orava, Davi era um homem que confiava, Davi era um homem que se abandonava em Deus. Davi era um homem de oração. E aqueles que confiam e esperam no Senhor precisam ser pessoas de oração. E Davi continha tudo isso. Davi também era pecador. A palavra fala das falhas de Davi, porque muitas vezes nós olhamos para os profetas da palavra e nós pensamos que eles eram pessoas perfeitas. Mas o Senhor diz que não. Davi, embora fosse um homem segundo o coração de Deus, ele não era perfeito. Assim como nós também não somos perfeitos. E quando Davi ele escreve esse salmo, a palavra aqui está dizendo que Deus o tirou da fossa da morte, de um poço de morte. Davi ele estava vivendo uma situação de pecado e por conta desse pecado, Davi se encontrava no fundo do poço. Ele estava vivendo uma tribulação muito grande por conta do pecado dele.
Mas só que Davi, quando ele está no fundo do poço, ele está dizendo no Salmo: eu esperei com paciência no Senhor. Talvez diante dessa situação que Davi estava vivendo, ele poderia recorrer a homens, ele poderia resolver da forma dele, mas ele diz que não. Que no fundo do poço, naquela situação de dificuldade que ele estava vivendo, ele esperou firmemente no Senhor. Às vezes, quando nós nos encontramos numa situação de tribulação, nós queremos resolver isso imediatamente. Nós queremos resultados rápidos, respostas rápidas. Mas o salmista está dizendo que nós precisamos esperar firmemente no Senhor. E o que é esperar em Deus? Esperar em Deus não é orar e esperar e não fazer mais nada e pensar: não, agora eu orei e eu não preciso fazer mais nada e o Senhor vai executar aquilo que eu quero. Não. A atitude de esperar, mulher, precisa te colocar em movimento. A atitude de esperar, mulher, precisa te colocar diante daquele em quem você espera. Davi, ele estava com o olhar fixo no Senhor, ele esperava firmemente no Senhor, porque ele sabia em quem ele estava esperando. Só que nós, muitas vezes, na tribulação, como eu disse, nós queremos tudo muito rápido. Na primeira dificuldade nós queremos desistir. Na primeira dificuldade nós queremos abandonar tudo. Nós queremos pular fora do barco. Porque nós vivemos num mundo imediatista. Tudo é para ontem. Esperar em Deus não é fácil. Esperar em Deus é um exercício de fé constante. Mas que o Senhor te convida hoje a trilhar esse caminho de confiança nele. E o belo dessa palavra é que Davi fala que essa atitude de esperar firmemente no Senhor fez com que Deus se inclinasse para ele. Eu consigo imaginar Davi orando, Davi naquela situação de tribulação, porque ele se encontrava no fundo do poço. E eu consigo imaginar Davi orando, esperando no Senhor, suplicando ao Senhor que tirasse dele aquela situação, que o livrasse daquele lugar. E o Senhor Deus se inclinando para ele. E o Senhor Deus se voltando para ele. E o Senhor Deus escutando a oração de Davi. Mulher, deixa eu te dizer uma coisa. Quando você espera em Deus, quando você está numa situação que você precisa exercer a esperança, a confiança, e você vai caminhando em obediência, em oração e fé, é isso que o Senhor faz com você. Por você, Ele se inclina. Deus se inclina para te ouvir. Porque Ele vê no seu coração um coração que confia, um coração que espera, um coração que se abandona. Esperar não é fácil. E Davi sabia disso porque ele sofreu. Esperar é muito difícil. Mas quando o Senhor nos chama a trilhar esse caminho do esperar e do confiar, é primeiro para que nós façamos a experiência da fé. Daquilo que nós rezamos em outras lives, que é a fé e a oração. Quando Deus vai permitindo a gente trilhar esse caminho de tribulação como Davi trilhou. Quando Deus vai permitindo nós trilharmos o caminho de dificuldade como Davi trilhou. É para que nós possamos exercer a confiança nele, o abandono nele, e ele se inclina para nós. O olhar de Deus, ele se volta para aquele que confia, para aquele que caminha junto dele, para aquele que não desiste. E é isso que o Senhor está te convidando hoje, mulher.
diante da situação que você está vivendo, confie em Deus. Diante da necessidade de conversão do teu filho, mesmo que o teu filho esteja no fundo do poço, como Davi estava, espera, mulher, firmemente em Deus, porque a mão do Senhor vai resgatar o teu filho. Santa Mônica, ela orou mais de 30 anos pela conversão de Santo Agostinho. Santo Agostinho era um homem que vivia no pecado e no vício. E essa mãe, ela orava insistentemente pelo seu filho. E a oração dela não era só palavras. A oração daquela mulher era lágrimas, era gemidos, era jejum, era oração, era súplica. E essa mulher foi insistentemente orando e pedindo a Deus a conversão do seu filho. E Santo Agostinho, ele se torna bispo e doutor da igreja, para nos mostrar que quando nós oramos insistentemente, quando nós não temos mais palavras e mesmo assim nós oferecemos ao Senhor as nossas lágrimas, o nosso gemido, o nosso jejum, o Senhor se volta para nós. Assim como se voltou para Mônica, que rezava pelo seu filho. Assim como voltou para Davi e tirou ele daquele poço de morte, daquele lamaçal. O que nós precisamos é confiar, é nos abandonarmos, é nos submetermos àquele que tudo pode. É buscarmos incessantemente a presença de Deus e não buscar em outros lugares aquilo que Deus pode nos dar. Mulher, muitas vezes o que nós fazemos é rezar aqui. E quando a gente não consegue aqui a resposta, nós vamos para outros lugares. Nós vamos buscando outras realidades. Nós vamos nos envolvendo em algo que, ao invés de nos libertar, de nos trazer a solução, nos aprisiona. O Senhor está dizendo, não, volta para mim, caminha comigo, espera em mim. Porque toda espera vivida em Deus não fica sem resposta. Toda espera vivida em Deus não fica sem resposta. O ouvido do Senhor hoje, ele se inclina para você. Você que, como o padre dizia, você traz o sonho da maternidade. Você é casada há tanto tempo. E o seu sonho, mulher, é constituir uma família, é ter um filho. O Senhor te ouve. O ouvido de Deus hoje se inclina para você. O Senhor se levanta em seu favor hoje. Mas precisamos entender também que o esperar em Deus muitas vezes não vai trazer a resposta que nós precisamos. Porque seria muito fácil eu chegar aqui e dizer para você que se você esperar tudo aquilo que você quer, o Senhor vai te dar, mas é mentira, não é verdade. O Senhor, ele vê as nossas necessidades. O Senhor vai além daquilo que nós precisamos. O Senhor vê aquilo que a gente necessita, aquilo que edifica a nossa alma, aquilo que edifica aqueles que estão ao nosso redor. Porque a graça pela graça o Senhor pode nos dar, mas ele vai muito além disso. E é porque ele vai além disso que ele nos faz esperar. Muitas vezes a resposta de Deus, a partir da tua espera, não será aquilo que você quer. Mas deixa eu te dizer uma coisa, vai ser aquilo que você precisa, aquilo que a sua família precisa, aquilo que o seu matrimônio precisa, aquilo que o seu filho precisa. Mas é preciso que você se volte para Deus. Como Davi se voltou para Deus,
como Davi orou o Senhor incessantemente na tribulação, na dificuldade. É preciso que o teu olhar esteja com o olhar de Deus. E não na situação do problema, não na situação que quer te paralisar, não. Como eu disse anteriormente, Davi poderia estar naquele fundo do poço e buscar recursos por ele mesmo. Mas ele está numa atitude de espera. Esperei pacientemente no Senhor e ele se inclinou para mim. Eu esperei pacientemente no Senhor, eu não esperei em homens, eu não esperei em mim mesmo, eu esperei no Deus do impossível, eu esperei naquele que tudo pode. E ele se inclinou para mim, ele ouviu a minha súplica. Se inclina para o Senhor agora. Sim, se inclina para o Senhor agora. Eu te convido a fazer esse gesto de se inclinar, mulher. Sim, você vai agora se inclinar para o Senhor, numa atitude de quem ora, de quem espera, de quem confia. Porque mais do que se inclinar para Ele, Ele está se inclinando para você. Ele está acolhendo aquilo que você agora coloca diante dele. Mesmo que sejam suas lágrimas. Mesmo que tudo que você tenha para dizer ao Senhor hoje é suas lágrimas. Se inclina agora para Deus. E peça a Ele que leve, que tome nas suas mãos. Aquilo que você traz. Entrega para o Senhor agora toda a situação de ansiedade. Isso tem te sufocado. Toda essa ansiedade tem te consumido. Deus se inclina para você agora. Mulher, entrega para Deus todo o seu sofrimento. Toda a sua espera por um relacionamento, mulheres que têm esperado por um relacionamento, o Senhor se inclina agora diante de você. E eu posso ouvir o próprio Deus te dizendo: minha filha, espera. Porque esse tempo de espera, minha filha, é um tempo que eu tenho te formado para aquilo que eu tenho para te dar. Porque você ainda não está pronta. Esse tempo de espera, minha filha, não é para te causar sofrimento. Porque isso que você diz, eu estou sofrendo, eu não consigo mais esperar, eu me sinto sozinha. E Deus está te dizendo, não é para te causar sofrimento. É para que você seja formada. É para que primeiro você experimente o meu amor. E no meu amor, você seja capaz de se doar àquele que eu colocarei no seu caminho. Confia, mulher. Confia porque o Senhor está olhando para você agora. O Senhor está envolvendo cada uma de nós agora. E essa palavra que eu acabei de ler é muito mais do que uma palavra que foi proclamada. É uma palavra que você vai dizer todos os dias: eu espero firmemente no Senhor e Ele se inclinará para mim. Porque é isso que Deus faz. Ele se inclina para cada um de nós. Ele olha para cada um de nós como olhou para Davi e estende as suas mãos para nós e nos ergue e nos traz paz e nos traz todo o seu amor. Confia, mulher. Confia naquilo que o Senhor está fazendo.
naquilo que é o convite de Deus para nós hoje. Espera. Esperar é confiar, é se abandonar. É como eu disse, é um exercício de fé. É impossível esperar em Deus se eu não tenho fé e se eu não oro. Confia em Deus, porque Ele está te guiando hoje. A mão do Senhor agora, você que se inclinou, a mão do Senhor agora está te erguendo e Ele está te guiando hoje. E Ele está te dizendo, eu estou te guiando para que em tudo você confie em mim, porque eu estou junto com você. E saiba que todo o propósito que eu tenho na sua vida vai se cumprir, porque há um tempo. Que não é o Cronos, o tempo humano, mas é o Kairos, é o tempo de Deus. Há um tempo para que a graça aconteça, para que a cura venha, para que a conversão aconteça. E mesmo que você esteja passando por tempestades, o Senhor está te pegando pelas mãos. E mesmo que você esteja num barco, no meio de uma tempestade, o Senhor está com você. Caminha, mulher, caminha com Deus. Caminha com aquele que tudo pode. Com aquele que tem o domínio de todas as coisas. Com aquele que é o Senhor de todas as coisas. Ele é o mesmo. A voz de Deus nos chama a caminhar. A voz de Deus agora nos chama a caminhar junto dEle. E a fazer essa experiência do esperar, mas não uma espera estéril, mas uma espera que gera fruto, que gera resposta. Entenda que nesse tempo de espera, você precisa ter atitude de estar junto do Senhor que está com você. E é isso que nós queremos pedir a Deus agora. Senhor, eu te peço nessa hora, na autoridade do teu nome, Jesus, que cada mulher que nos acompanha nessa live, mas também homens que nos acompanham, Senhor, que precisam fazer a experiência de esperar em Ti, que eles sejam alcançados. Oh Deus, eu te peço, guia-nos. Guia-nos para que em tudo em Ti nós confiemos, Deus. Nós não queremos confiar em nós mesmos. Nós estamos cansados de confiar nas nossas forças, porque quando nós confiamos nas nossas forças, Deus, nós estamos frustradas, desanimadas. Guia-nos para que em tudo em Ti confiemos. Pega-nos pelas mãos, Senhor, e conduza-nos às Tuas promessas. Mostra-nos, Senhor, a beleza de esperar em Ti. Mesmo, Senhor, que tudo que nós tenhamos para Te oferecer agora são as nossas lágrimas, seja o nosso cansaço. Convença-nos, Deus, da beleza de esperar em Ti. Porque a espera em Ti gera resposta, Senhor. A espera em Ti gera conversão. E mais do que os Teus favores, Senhor, nós queremos tocar no Senhor nessa espera. Nós queremos estar aperfeiçoados na fé. Nós queremos olhar nos Teus olhos, Senhor, e contemplar aquilo que Tu és. Tu és um Deus de amor. Tu és um Deus que nos alcança, que nos envolve.
Nós queremos fazer a experiência contigo. Nesse tempo de espera, Deus, revela a nós a tua face. Guia-nos, ó Deus, guia-nos, Senhor. Guia-nos, Senhor. Três coisas que não podem faltar nesse tempo que chamamos de tempo de espera: oração, decisão e ação, que precisam caminhar juntas para que possamos tocar naquilo que Deus quer realizar. E mais do que aquilo que Ele pode realizar nesse tempo de espera, mesmo que às vezes aquilo que esperamos não se realize no nosso tempo, amém, maior do que aquilo que Ele pode fazer é aquilo que Ele é. Amém. Está na presença dEle. E se estamos na presença dEle, não importa a realização daquilo que esperamos, Ele é maior do que tudo aquilo que podemos receber dEle. E o tempo de espera, o tempo de Deus, é mais do que um tempo de esperar, é um tempo de estar na presença dEle. E quando estamos nele, tudo que precisamos virá pelas suas mãos. E nós confiamos, nós decidimos esperar. Esperar em Deus é uma decisão, é mais do que um sentimento, é mais do que uma atitude pacífica de esperar as coisas virem do alto. Não, quando eu espero em Deus, eu vou em busca daquilo que eu espero. É um esperar que me leva a uma ação, a uma gira, a um compromisso, é uma decisão. Todos os homens e mulheres que esperaram em Deus, eles lutaram em busca daquilo que esperaram, e nós decidimos a esperar em Deus. Que em tudo em ti confie, sobre as águas eu caminhe, por onde quer que chame. Leva-me mais fundo do que já estive, e minha fé será mais firme, Senhor, em tua presença. Guia-me pra que em tudo em ti confie, sobre as águas eu caminhe, por onde quer que chame. Leva-me mais fundo do que já estive, e minha fé será mais firme, Senhor, em tua presença. Sobre as águas eu caminhe, por onde quer que chame. Leva-me mais fundo do que já estive, e minha fé será mais firme, Senhor, em tua presença. O teu nome clamarei, e além das ondas olharei, se o mar crescer, somente em ti descansarei, pois eu sou teu e tu és meu. Eu sou teu e tu és meu. Se o mar crescer, somente
noite em ti descansarei, pois eu sou teu e tu és meu. Como nós pedimos nessa canção, guia-me, Senhor, para que em tudo em ti confie, e minha fé será mais firme, Senhor, em tua presença. Mais do que aquilo que você busca em Deus, mulher, é o que fica muito forte no meu coração. É a Ele que você precisa buscar. Amém, Jesus. Não somente o Deus dos não somente os favores de Deus, mas o Deus dos favores. E essa espera, o Senhor coloca muito forte isso no meu coração. Que essa espera é um tempo que, até mesmo esse tempo de pandemia, é um tempo que Ele está nos fazendo voltar para Ele, depender dEle, nos firmarmos nele, porque o Senhor não quer que confiemos em nós mesmos, na nossa própria força, na nossa vontade, mas nele. E como o Padre disse, o esperar em Deus, a confiança em Deus é uma decisão. Você precisa se decidir em esperar. É uma atitude, é uma resposta que hoje você dá a Deus, mulher. Senhor, eu decido a esperar. Diz isso para Deus agora. Eu decido, Senhor. Eu não sei o que essa decisão vai acarretar na minha vida, mas eu decido. Mulher, e quando nós decidimos por algo, nós não voltamos atrás, nós vamos em direção àquilo que nós decidimos. Agora decida-se por esperar, mas com o teu olhar voltado para Deus. Não é uma atitude de esperar, que você cruza os braços, não. Mas que você busque incessantemente, constantemente a presença de Deus. E o Senhor vai te guiar. E a sua fé vai ser mais firme na presença dEle. Esse tempo não é para o nosso sofrimento. Esse tempo é para que nós firmemos nele, em Deus. E aquilo que nos acontece é para que o nosso olhar saia da situação de dificuldade e se volte para Deus. Porque somente Ele pode todas as coisas. Guia-nos, Senhor. E a palavra nos ensina que o tempo da espera, o esperar, já é a posse da promessa. Amém. O ato de esperar em Deus já é o ato da realização da graça de Deus. Nós não esperamos somente aquilo que Deus pode realizar. Quando a gente vai caminhando diante de Deus e a gente vai fazendo a experiência de que eu preciso aprender a esperar nele, eu vou aprendendo de que o tempo da espera já é o tempo da realização da promessa. A promessa que se realiza na comunhão com Ele, o estar junto com Ele. E muitas vezes a gente acha que a realização virá só quando a promessa se cumprir. O tempo de espera já é o tempo da realização da promessa. Porque o tempo de Deus é mais do que esperar. O tempo de Deus é um tempo de preparação e de aproximação que Ele vai fazendo na nossa alma junto dEle. E eu me decido a esperar. E quando a gente decide, isso que Gisele diz, a graça de Deus age. Uma decisão precisa passar pelo meu coração para que a intervenção da graça se manifeste. Deus precisou da decisão de Maria para que todo o céu se reunisse ao redor dela e pudesse conceber a graça do Espírito Santo. Não houve uma intervenção da promessa de milhares de anos de espera
de homens e mulheres que vieram e que esperaram o tempo da promessa. E essa promessa se realizou primeiro por uma decisão de uma mulher que disse: faça-se em mim a tua vontade. E nós também dizemos como Maria: nós decidimos esperar o seu tempo, Senhor. Faça em nós a tua vontade. Guia-me para que em tudo em ti confie. Sobre as águas eu caminhe, por onde quer que chame. Leva-me mais fundo do que já estive, e minha fé será mais firme, Senhor, em tua presença. Guia-me para que em tudo em ti confie. Sobre as águas eu caminhe, por onde quer que chame. Leva-me mais fundo do que já estive, e minha fé será mais firme, Senhor, em tua presença. Eu me decido a esperar no Senhor. Deus abençoe, mulher, você que reza conosco, está conosco. Todos os homens de Deus também que estão conosco agora, Deus abençoe. A Beth Araújo conosco, rezando. A Liliane Leite, a Gabi, o Júlio César Madeira, a Patrícia Regina, Rose Fernandes, o Luiz Carvalho também rezando conosco, a Edilene Paula, Priscila Alvim, mulher de Deus, Deus abençoe Priscila. Thaís Emiliano, de Rio Prescaba, Deus abençoe Thaísa. A Liliane Leite, a Paula Assis, a Cibele, a Anitta Almeida, a Natália, a Geralda, a Rose Fernandes. Que Deus abençoe, que possamos ter uma semana abençoada na presença de Deus. E sabemos que o tempo de Deus precisamos viver com oração, decisão e perseverança no caminho de Deus. Que Deus abençoe. Que tenhamos uma semana abençoada. Obrigado, Gisele, pela presença, pela palavra. Deus abençoe, filha. Amém. Eu que agradeço. E que você tome essa palavra e guarde ela no seu coração. Amém. Esperei firmemente no Senhor e Ele se inclinou para mim. E a palavra é isso ainda que o nos, Senhor faz. Nos fala que quem que esperou no Senhor e foi decepcionado? Amém. Ninguém que espera no Senhor é decepcionado. Nós agradecemos Ramon e Rafael. Deus abençoe. Obrigado pela presença. Amém, Padre. Obrigado. Obrigado, Gabriel, pela presença. Amém, Padre. Obrigado. Deus abençoe. Deus abençoe você que está conosco, rezando neste momento, partilhando esse momento que nós temos todos os domingos à noite. Mulheres de Deus. Momento das mulheres buscarem na palavra, na oração, na pessoa do Espírito, a capacidade, a força que vem de Deus para caminharem como mulheres de Deus. E esse nosso programa, esse nosso encontro, ele é transmitido pelo Facebook e também pelo YouTube. Agora você também pode nos acompanhar pelo YouTube. Depois você procura Casa de Maria ou Filho de Maria Play. Você procura lá no YouTube, sinaliza lá, marca o sininho, né? Acho que o padre nem sabe como é que fala isso. É isso mesmo, marca o sininho lá e você vai estar recebendo as nossas notificações. E você pode depois também acompanhar, quiser rezar de novo, buscar esse momento de oração. As missas estão sendo transmitidas também, um evento jovem. Então você pode acompanhar, nós temos lá o nosso canal no YouTube. Você pode acompanhar, seguir todas as nossas atividades. Que Deus abençoe, o Padre vai pedir a bênção por cada um de nós, por essa semana que inicia. Que o Senhor nos ajude a fazer desse tempo de espera um tempo também da promessa de Deus. Um tempo também da graça de Deus. Porque mais do que a realização da promessa, é estar junto do autor da promessa. Se eu estou junto do autor da promessa, não importa a realização ou não da promessa, eu já estou na graça. E quando aprendemos isso, nós aprendemos a caminhar, independente do tempo da espera, em paz diante de Deus. E nada nos faz parar.
que desça sobre nós, sobre a nossa vida, sobre a nossa semana, sobre esse tempo de Deus na nossa vida, esse tempo de espera, a bênção, a coragem, a determinação, a força de Deus Todo-Poderoso. Pai, Filho, Espírito Santo. Amém. Mulheres de Deus, fica com Deus. Deus abençoe os homens também de Deus. Deus abençoe que tenhamos uma semana abençoada. Eu me decidi a esperar no Senhor. Andei falando de você. Andei falando do que você fez em mim. E eles perguntaram: como pode Deus amar assim? Andei falando de você. Andei mostrando.